Seja bem-vindo ao Evtech Technologies. Vamos aprender a como editar empresas aqui, né, no menu, né, lá o conteúdo de empresas. E aqui, tá? Onde tem aqui uma prévia descrição da empresa, ou pode ser outra formatação de texto aqui, só para divulgar alguma coisa. Acessando sua área administrativa, vá no menu Páginas, tá? E vamos ou pesquisar por empresa aqui, ou rolar o mouse aqui e no menu Empresa. Aqui você pode editar, fazer uma edição rápida para apenas trocar o título, restringir por senha, tá? Ou privado para quem estiver logado no site, ou apenas entrar diretamente e editá-lo. Entrando no menu Editar, podemos estar trocando o título da página, né? Sobre nós ou de acordo com a sua necessidade. Aqui podemos estar alterando, tá, o texto de acordo com a sua necessidade. Lembrando que temos formatações aqui semelhante ao Microsoft Word. Você terá mais informações dela em outras abas do site, do manual, né? Você poderá editar esse menu Empresas, poderá editar o layout, tá? Adicionar um layout em página inteira, né, que é para ele abrir em tela inteira, para ele abrir com a barra lateral, tá? Direita ou esquerda, de acordo com a sua necessidade. No nosso caso, eu vou colocar direita, tá? Poderá estar trocando o fundo dessa página, tá? Facilmente, é só ir aqui buscar uma imagem a partir do seu computador e tá alterando o fundo, tá? Lembrando que após adicionar aqui a imagem, é que tem outras videoaulas falando só desse menu, tá? Para adicionar essa imagem, é simples para trocar essa imagem. Vamos buscar uma imagem de emprego a partir da biblioteca. Vamos pegar essa imagem. Ou podemos apenas pegar o URL dela, tá? Gerando a mesma ali, copiar ou inserir imagem, que ela vai inserir automaticamente, tá? Vamos adicionar ela ao centro. Podemos ou repetir ela, se for uma imagem editada pelo Photoshop, ou não repetir, simplesmente fixar. Se eu quero que ela pegue 100% o background, basta apenas selecionar como on essa opção, tá? E em seguida atualizar. Atualizado com sucesso, vamos em Páginas, Empresa, e vamos verificar o fundo que adicionamos, tá? Viu lá que fundo interessante. Adicionamos também uma barra lateral direita. Podemos remover essa barra lateral apenas acessando aqui a área administrativa. Não esqueça Páginas, todas as páginas, e lá você verifica a página Empresa. Vamos colocar em tela inteira e atualizar. Note-se que após atualizar lá, quando eu pressionar F5 aqui, vai sumir essa barra lateral. Ok, ficou a tela inteira para a empresa. Então é muito simples de estar alterando aí, editando aí a página empresa. A página empresa, algum conteúdo aqui da página inicial Home, que são esses comentários aqui, que é falando um pouquinho da empresa, e leia mais e vai indicar lá para a página empresa. Para editar ou apagar esse menu é simples. Acesse sua área administrativa, vá em Webtech News Corporativo 9, em seguida vá em Construtor de Layout. Lembrando que esse site pode ser o layout totalmente customizado pelo cliente, tá? Vá em Box Conteúdo Página Inicial, são todas as boxes que estão cadastradas aqui no, na página inicial, está naquele menu, tá? Você pode adicionar ou retirar facilmente. Vamos retornar no construtor. Em seguida, vamos buscar ali a box onde diz caixa de publicidade ou texto. Ali está a descrição, tá? Que você pode alterar aqui facilmente, tá? De acordo com a sua necessidade, ou deletar, tá? Facilmente.
Tiramos as dúvidas como editar a empresa e editar a empresa aqui na página inicial e editar o fundo da empresa e barras laterais. Mas qualquer dúvida, acesse webtecpr.com.br e vá na nossa área de suporte. Até a próxima.